Olá, boa tarde. Hoje é dia 8 de julho de 2020, são 15 horas. Mais um encontro promovido pela Associação Comercial de Sorocaba, dessa vez através do SEMEC, né, que é o Conselho da Mulher Empreendedora e de Cultura aqui da Associação Comercial, em parceria com a PRH, Associação dos Profissionais de Recursos Humanos. E a gente vai conversar, né, com o médico Alberto Felipe, médico do trabalho, perito judicial, especialista nessa questão, né, das relações de trabalho nesse período de pandemia. E a gente vai falar basicamente sobre as questões dos testes, o que há de novo através de aplicativo, como que as empresas podem, se proteger, protegendo o seu colaborador, o seu funcionário, né, o seu cliente. Enfim, seja bem-vindo, doutor Alberto. É um prazer recebê-lo aqui nesse espaço da Associação Comercial, hoje nessa parceria com a PRH. Ah, eu que agradeço o convite, agradeço a você, agradeço a Denise da PRH, a Larissa. E vamos lá, né? Vamos conversar, né? Vamos sim. Começar a falar desse momento, né? A gente passou aí, né, dos 100 dias desse isolamento social, dessa questão da pandemia, e está todo mundo aprendendo com isso, né? E aí eu queria ouvir de você, Roberto, o que que a parte médica das empresas, né, a questão de perícia, o que que ela entendeu desses 100 dias e o que que ela tem para dizer para os empresários, principalmente do setor do comércio, de serviço. Bom, igual como você falou, a gente está construindo a história, né? Não tem nada pronto, né? A gente está vivendo e aprendendo com o que está acontecendo, né? A doença apareceu agora nesse ano, né? Para a gente aqui no Brasil, a partir de março, né? Final de fevereiro, março. E algumas empresas, né, realmente interromperam a produção, mas tiveram muitas, inclusive na que eu sou o médico do trabalho, que tiveram que manter, que foram consideradas como atividade fundamental, então tiveram que manter. E aí a gente tem que trabalhar com todos os cuidados, com todas as recomendações que vêm sendo preconizadas para controlar a infecção, né, a disseminação dentro da empresa e, né, proporcionar que a empresa continue funcionando de maneira segura, né? E aí vem aí todas as medidas de distanciamento, de máscara, de orientação de lavagem de mão, ventilação, manutenção de ar-condicionado, bom, todas essas Tem alguma medidas aí coisa gerais. diferente do que o cidadão comum está orientado, que é o que a gente escuta, né? Primeiro, máscara, ela já virou obrigação, né? A higiene das mãos, lavar, é mais importante até do que o álcool em gel. A distância da pessoa que trabalha do seu lado é de 2 metros. Não estar em lugar fechado sem ventilação. Existe alguma coisa além dessas que a medicina do trabalho está indicando? Então, na empresa, o grande desafio, na verdade, assim, quando você pensa em todo mundo trabalhando, aí o local de trabalho está organizado, né? Então, as cadeiras estão com distanciamento adequado, as mesas estão com distanciamento adequado, tem barreiras entre as pessoas, barreiras de acrílico, quando não permite que você distancie muito. Mas o grande desafio é na entrada, né, que você tem que fazer aferição de temperatura, você tem que manter o distanciamento, você não pode promover aglomeração e também não pode, como é que fala, demorar muito com esse processo, porque as pessoas precisam entrar, né, para trabalhar. E então, da mesma forma que na entrada, na hora do almoço, é um desafio, que é quando as pessoas tiram a máscara, né, elas têm que se alimentar, têm que se servir, ou alguém servirem elas, né. E na hora da saída, né? Depois do almoço também, quando tem a hora de lazer, que depois que as pessoas almoçam e ficam lá. Então, esse eu acho que é o grande desafio
que as empresas, eu que assim, pelo menos o que eu vejo, né, das empresas que eu acompanho, esse é o grande desafio, né? Esse deve ser o grande desafio de todos. Você acha que isso vai se reproduzir como em escritórios de serviço e no comércio, esse comércio tradicional, você tem o balcão, você tem a entrada da loja, você tem o funcionário atrás do balcão. Como que você acha que vai funcionar essa questão nessas duas áreas, de serviço e comércio? Na área de comércio é um pouco mais complicado, porque você vai ter contato com as pessoas que estão vindo de fora, né? Na empresa, que é um ambiente fechado, que eu digo assim, que é a mesma população, então é mais fácil você controlar. Agora, no comércio, são pessoas que entram para comprar, né? Que você não tem controle sobre elas, os contatos que elas tiveram, os contatos próximos, então fica um pouco mais complicado, né? Lógico, mas o distanciamento é a medida mais efetiva que tem hoje, né? Para evitar o contágio. Então, no comércio, assim como nas outras situações, manter o distanciamento é fundamental, né? No balcão, né? No atendimento, tentar sempre manter um distanciamento mínimo de 1,5 m, 2 m, né? Que é o que a OMS recomenda, né? Você entende, Alberto, que até quando que a gente vai ter que ter essas medidas? Você acha que isso é algo que está começando? Você acha que é a pergunta de 1 milhão de dólares? Vai ser para sempre? Vai ser até a vacina? Porque imaginando, né, o empresário do comércio, é como que ele atende o cliente e uma distância de 2 metros, né? Como que você mostra o produto? Pois é, como você mostra, aí tem manipulação. Né? É difícil também eu acho que em especial para a gente, né, para o brasileiro, não ter o contato, né, não se cumprimentar. Isso é muito uma coisa muito esquisita, né? Eu acho que vindo a vacina, que deve vir com certeza, mais cedo ou mais tarde, essa situação tende a melhorar. Mas a vacina vai vir primeiro para os grupos prioritários, os grupos vulneráveis. Então, para o público em geral, eu acho que isso não vai ser tão próximo, né? Então, não, as pessoas têm que tentar se adaptar e criar esses métodos todos, porque eu acho que ainda vai persistir por um bom tempo, talvez um ano, né? Até, né, a população em geral ter acesso à vacina e a gente poder voltar ao que era antes, né? A normalidade, né? Tá certo. Agora, Alberto, dentro desse momento até essa volta da normalidade, existem alguns instrumentos. A gente falou todos eles de precaução, de isolamento, mas tem essa questão dos testes. O que são esses testes, né? Você tem um teste rápido, você tem aquele teste que demora mais. Quem faz esses testes? Qual que é a importância de você ter esse teste? Os testes, eles são fundamentais, né? Assim, pensando no em política pública, eles vão definir, vão nortear as estratégias do governo, né? Agora, pensando na empresa, os testes são fundamentais para a gente não ter gente com sintomas dentro da empresa, né? Então, a gente tem alguns testes que podem ser utilizados. O do Cotonete, que é o PCR, né, que é aquele que é um cotonete, que chama swab, na verdade. Eles fazem um raspado ali do fundo do nariz e analisam e pesquisam se tem um vírus ali nessa secreção, né? Esse teste, ele serve para ver se a pessoa está ou não com o vírus, né? Aí tem algumas particularidades, né? Ele tem que ser feito quando a pessoa está com sintomas, né? Tem uma fase que aumenta a chance de falso negativo, quer dizer, de você fazer o teste, dar negativo e não estar negativo, né? Essa fase
do primeiro ao terceiro dia, mais ou menos, então ele tem que ser feito preferencialmente depois do terceiro dia. O que acontece? Você tem lá, a pessoa está com um vírus, né? À medida que o corpo vai desenvolvendo anticorpos, o vírus vai caindo, né? Os anticorpos vão combatendo o vírus e os anticorpos vão subindo. Então, quanto tempo demora, mais ou menos, para diminuir a quantidade de vírus e aumentar a quantidade de anticorpos, né? 8, 10 dias. Então, o que que acontece? A gente faz, primeiro, para saber se tem a infecção, a gente faz o PCR. Passado esses primeiros dias, uma semana, 10 dias, aí a gente não faz mais o PCR, porque a quantidade de vírus já diminuiu muito. E a gente pesquisa os anticorpos. É uma coisa meio que proporcional. À medida que diminui o vírus diminui porque a gente aumentou a produção de anticorpos, né? Então, a primeira fase a gente faz o PCR e a segunda fase a gente faz os anticorpos, né? Que é a partir do 10º dia, mas preferencialmente para diminuir a chance de erro, de falso negativo, a gente faz depois de 14 dias. Aí, pensando na sorologia, que é a aferição dos anticorpos, a gente tem dois principais anticorpos, o IgM e o IgG, né? O IgM é o primeiro anticorpo que surge quando o organismo começa a combater a doença. Então, ele pode estar presente na fase inicial da doença, na fase aguda, quando o corpo começa a reagir, mas isso depois de 7 dias, né? Então, ele primeiro aparece o IgM, né? E depois, mais um pouquinho, alguns dias depois, a gente tem o IgG, que já é o anticorpo definitivo, que é o que confere a proteção, vai. Que ainda não se sabe se é definitiva, por quanto tempo, é lógico, a gente não tem 6 meses de doença. Então ainda não se sabe se é definitivo ou não, mas é o que garante a cura, vai. Quando você fala, a pessoa tem IgG positivo e IgM negativo, você pode falar, não, ela provavelmente está curada. Mas o que garante que ela não tem mais o vírus é aquele teste do swab do cotonete que chama PCR. Eu não sei se foi claro. É, Esse é deu um para assunto bem entender, é uma coisa complicado. que não é simples, e é justamente isso que eu ia perguntar. Não sendo simples, né, como que se aplica esse procedimento, nas empresas? Então, você está falando da empresa que você trabalha, e tu, né, é uma empresa que tem estrutura para fazer isso, né? Já tem um médico do trabalho, eu sei que você trabalha lá mais de 12 anos, 10 anos, né? Então, já tem toda uma estrutura ali de você ter um médico do trabalho dentro da empresa. Você tem empresas menores, né? Você tem o médico do trabalho, ele não é só daquela empresa, mas ele presta assessorias para diversas empresas. Que sistema que precisa ser implementado, Alberto, dentro dessa complexidade que você falou, e me pareceu bem complexo essa questão dos testes, né? Como é essa dinâmica? A responsabilidade ela passa a ser da empresa? É o empresário que vai pagar por esse teste, pelo laboratório? O teste, quando você aplica o teste, já está incluído o exame de laboratório? Da onde vem? Ou isso é responsabilidade do governo? Ou não há uma definição legal em relação a tudo isso? O governo, ele tem testado só os casos mais graves, né? Os casos mais que estão assim, que precisam de confirmação, que estão internados e tal. Então a maioria não está sendo testado, né? As pessoas com sintomas leves e principalmente os que não têm sintomas, que são os contatos próximos, não estão sendo testados. Então falta saber quem são. A empresa, ela pode optar por fazer teste, se ela tiver essa facilidade, se ela tiver disposta a fazer isso, né? O teste, esse de PCR, por exemplo, ele custa 200, 200 e poucos reais, né? O convênio cobre, né? Precisa ter pedido médico. Ou não, a empresa pode optar
por não fazer teste. Tem protocolo para isso, inclusive do Ministério da Saúde, da OMS, de você afastar, tratar essa pessoa como positivo, né? E não testar, se for inviável o teste. O teste é importante porque você vai saber quem é que está infectado e você vai poder isolar as pessoas que tiveram contato com eles para tentar impedir a disseminação ali no, na sua empresa, né? Mas hoje quem paga, Alberto? Então, Você fala, existe essa definição? não existe, não existe. O convênio paga, né? As empresas que têm plano de saúde, né, disponível, elas podem com um pedido médico, eles podem fazer, mas eu, olha, pelo que eu estou sentindo ali, não é tão simples. Eu tenho encontrado resistência para autorizar isso. E aí, pediram para mim 3 dias de prazo para autorizar. 3 dias é muito, né? 3 dias é muito. Não dá para você esperar. Você tem que manter afastado. Aí 3 dias para autorizar, mais 3 dias para chegar ao resultado, né? Então, isso é complicado. A gente tem que melhorar essa questão com assistência médica, né? Agora, o que é fundamental, mesmo que seja uma empresa de medicina do trabalho, que atenda várias empresas e tal, é fundamental o suporte do médico do trabalho agora, porque é muita dúvida em relação a isso. As pessoas fazem teste na hora errada, o teste errado, e isso confunde ainda mais na hora de separar quem vai ficar afastado, quem não vai ficar afastado, quem tem e quem não tem a doença. Eu, na minha vivência lá na empresa, como médico do trabalho, eu vejo isso. Ah, eu fiz o teste e deu negativo, mas qual teste você fez? Eu fiz a sorologia. A sorologia, né, que é a aferição dos anticorpos, ela tem que ser feita no mínimo 10 dias depois do início dos sintomas. Se você tiver agora com sintoma e fizer a sorologia, vai vir negativo, né? Então, a pessoa fez o exame errado, achou que estava negativo e estava querendo ir trabalhar, né? Então, tem muita confusão em relação a esses testes, né? O que tem que ser feito ou não. Então, eu acho que é fundamental estreitar a relação aí com o médico do trabalho para ter esse suporte de decisão. Porque ainda que você tenha um protocolo, igual o governo estabeleceu, vários protocolos de testagem, de acompanhamento, na hora de aplicar na prática, surgem muitas dúvidas, tem muitas arestas aí para serem aparadas, né? Eu estou o dia inteiro pensando nisso, resolvendo. Cada dia surge uma necessidade e uma dúvida nova, né? A gente tá o dia, bom, é o que eu falei no começo, a gente está aprendendo com isso, né? Não tem nenhum Agora, especialista. tá todo mundo tá pedalando e montando o avião, É, montando a exatamente. bicicleta. É. Agora, Alberto, de tudo que você está falando, me parece assim uma clareza de que a responsabilidade do indivíduo em ter esse senso de comunidade, em ele falar, olha, estou me sentindo mal, e não esconder. Está com algum sintoma, fazer de conta que não está, seja por medo de perder o emprego, de alguma represália. Você percebe isso no seu trabalho como médico e no seu trabalho como perito judicial, nas suas conversas com seus colegas? Já ouviu alguma coisa nesse sentido? Olha, é assim. O que eu vejo na prática, o que tem acontecido? As pessoas que estão doentes, elas não vão trabalhar, porque elas estão se sentindo mal. Elas são indispostas, né? E essas pessoas não são as que a gente vem tendo problema. Mas a gente vem tendo problema com as pessoas que são suspeitas, né? As que tiveram contato com o cônjuge, com o pai, com a mãe, alguém da família ali próxima que está contaminada. Essas daí falam, não, mas eu não estou sentindo nada, por que que eu não vou trabalhar, entendeu? Essas pessoas não têm entendido a importância delas também comunicarem à empresa
que isso é relevante, né? É, não pode esquecer que a maioria dos casos são assintomáticos, né? E essa é a grande diferença para mim, por exemplo, da infecção que teve do H1N1 em 2008. No H1N1 em 2008, a maioria quer dizer, as pessoas tinham muitos sintomas, né? Então, as pessoas que tinham sintomas, você ficava distantes dela, porque você percebia que ela estava tossindo, espirrando e tal. Então, você se afastava, né? E ela ficava em casa também. Agora, nessa epidemia que a gente vive agora, do Covid-19, né, da Covid-19, a gente não sabe quem são os contaminados, né? Então, essa é a grande dificuldade. As pessoas não acham que elas devem ficar em casa porque tem uma suspeita, né? Porque elas se sentem bem. E os que estão ruins, com febre e tal, não vão trabalhar porque estão quebrados, estão indispostos, né? Não tem disposição para isso, né? Então, esse é o grande desafio. São os assintomáticos para mim. Esse é o grande desafio, né? Eu estava lendo essa semana de um aplicativo que se baixa no celular do governo alemão, né? Ele fez e está sendo um grande sucesso. Né? E você também tem um aplicativo que você desenvolveu. Eu gostaria que você falasse, se você já ouviu sobre esse aplicativo alemão, e que você falasse um pouco sobre o seu e se você entende que esse caminho de tecnologia é o que pode ser o diferencial para que as empresas tenham um sucesso maior nessa retomada da atividade econômica. É, eu acho que esse é o caminho, né? A tecnologia tem ajudado em todas as áreas e agora não vai ser diferente, né? A questão do. Eu vi do aplicativo alemão, né? Ele identifica os contactantes próximos e aí ele avisa se um foi contaminado ou não, então você consegue saber quem é, se isolar e tal, isso é muito útil. É, talvez para a empresa seja um pouco complicado ter esse tipo de serviço, porque ali na empresa todo mundo tem contato com todo mundo, então os celulares vão se conectar, vão identificar, né? E as medidas todas outras que a empresa adotou, de distanciamento, de máscara, de óculos, face shield, aquelas barreiras de acrílico, tudo aquilo lá, o aplicativo não iria conseguir identificar isso, né? Então, a gente tem que pensar que tem que ser um instrumento útil para prevenção, mas tem que ser um instrumento que te gere documento para você apresentar para uma fiscalização. Depois, se tiver alguma repercussão judicial também, então tem que ser uma coisa que tem esses dois, que tem esse viés, né, de prevenção e de documentação do que está sendo feito. Foi com base nisso que eu pensei, que eu tive essa ideia do aplicativo que eu desenvolvi, né? Eu sou médico, para mim foi uma dificuldade, foi um desafio, na verdade, né, entrar nessa área, porque a gente baixa o aplicativo, a gente está acostumado a usar isso no celular. Mas na hora de desenvolver uma ferramenta dessa, é muito difícil, né? É bem complicado. A ideia surgiu com base nessa questão de identificar os assintomáticos, né? Uma empresa grande, uma empresa que tem mais de 12 mil funcionários, eu faço parte desse comitê, né? E ela perguntando para mim o que podia ser feito para identificar esses assintomáticos, né? Aí eu falei, bom, eu vou criar um checklist aqui, os funcionários respondem e antes de entrar na fábrica, eles entregam isso lá e a gente vê quem teve contato e tal. Aí a pessoa responsável falou assim, mano, espera aí, são 12 mil funcionários, né? Uma unidade tem 6 mil funcionários, como que eu vou olhar, analisar isso em tempo de não deixar ninguém entrar, né? Então ficava inviável. Então aí, né, eu comecei a pensar, puxa, como que a gente vai resolver essa situação? Porque os assintomáticos são os mais perigosos, né? Que estão transmitindo sem saber. Tem que ter alguma solução para isso.
Né? E lá na empresa onde eu sou médico trabalho, qual a dificuldade? Como a gente fica sabendo desses contatos próximos? Mais através de boato, entendeu? A gente ouve falar, ah, não, olha, a esposa do tal, acho que está com sintoma, mas aí quando você vai ver, já passou 5 dias e a pessoa está lá circulando, né? Então isso é muito ruim, né? Aí eu falei, pô, aí foi isso, né? Eu pensei, vamos ver se é viável um aplicativo. Aí fui correr atrás para ver como eu podia desenvolver, passei a ideia para a pessoa que desenvolveu o aplicativo. E a ideia é essa: a pessoa antes de vir para o trabalho, né, em casa, preenche, responde. Se ela tiver algum sintoma ali, alguma resposta que não seja adequada, favorável, ela recebe um alerta, né, para ela entrar em contato com a empresa. E a partir dali a gente confirma aquela suspeita, ver se aquilo realmente é certo ou não, né? A empresa também recebe um alerta, fala, funcionário tal aqui está com sintoma sim. Então a empresa já está esperando que ele entre em contato. E aí você faz refina esse questionário, e aí você decide se você afasta, se você testa. Né, quem você isola, porque aí você cria um método para testar, porque as empresas também estão com muita dificuldade, elas querem testar, elas querem comprar, mas não sabem como, né? Porque vai testar como? Vai testar todo dia, né? O PCR, por exemplo, detecta quem está com problema na hora. E como você testa isso? É caro esse exame, né? Para ser feito assim periodicamente. Então, a ideia do aplicativo é identificar e criar um método para você testar de uma que você possa apresentar. Né? Esses questionários, eles ficam armazenados, então você consegue apresentar, se você tiver uma fiscalização, e você tem um mapa da empresa. Fala assim, olha, no setor tal não tem nenhum caso suspeito, nesse setor tem um caso suspeito, o que a gente fez aqui, ali, entendeu? Você tem um cenário real, instantâneo, do que está acontecendo na sua empresa. Eu achei assim, na minha cabeça, funciona bem, né? Não, mas o aplicativo tem tudo para dar certo, né? Ele está saindo agora, né? Então eu acho que é uma boa ferramenta, assim. E continua, né, levando em conta a honestidade e a sinceridade do indivíduo. A consciência de Sim. quem é ele enquanto cidadão na sociedade continua sendo ponto-chave. Se ele falar que não, o que a gente pode fazer? Não, a não ser que você ponha um detetive em cada lugar para você saber acompanhar a situação de cada família, mas é impossível, né? O mínimo, eu acho que você pode fazer é perguntar, né? Aí, você perguntando todo dia, a responsabilidade dele também existe, né? Tanto administrativa quanto legal, né? Hoje a gente tem visto aí na imprensa, crime de epidemia e tal. Então, isso inclusive é passível de cadeia, né? De uma pena maior, você expor população ao risco de contaminação, de contágio, né? Então, é bem sério. Mas tem que ter uma orientação antes de começar um método desse, para mostrar a relevância, né? De se preencher de forma adequada. Mas ainda assim, se ele não responda ou responda sim alguma coisa que gere dúvida, a gente ainda, né, confirma isso depois, antes de considerar isso como positivo, lógico, né? Roberto, a gente está, né, você que chegou agora, a gente está numa conversa aqui com o médico do trabalho, perito judicial, Alberto Felipe, né, num evento mais um da Associação Comercial de Sorocaba, esse aqui em parceria com a PRH, Associação de Profissionais de Recursos Humanos, né, é uma ação da CEMEC, né, da Mulher Empreendedora Cultura aqui da Associação Comercial. Alberto, essa questão do teste, né, você falou uma coisa que muita gente talvez não tenha percebido. No ambiente de trabalho, corre-se o risco de ter que testar todo dia. Né? Quer dizer, não é que eu fiz um teste uma vez, pronto, ó, já fiz o teste.
acabou não, tem que Não. testar todo dia. Você tem que testar todo dia. É, para você saber quem está infectado, você tem que, vai, testar, estabelecer um período aí de uma periodicidade de teste e fazer vários testes, né? Agora, se você vai usar a sorologia, por exemplo, aí você vai ter um perfil de quem já teve imunidade e tal. Mas isso não garante, você não previne a entrada de gente doente na empresa, né? Essa é a dificuldade, né? E eu vejo que tem bastante confusão em relação a isso. As empresas querem comprar aquele, testar, fazer a sorologia. A sorologia é importante para a gente ver, por exemplo, o grupo de risco. Olha, já teve, então ele pode voltar com mais tranquilidade, né? Sabendo que ele não vai se contaminar lá dentro. Ainda assim, ele tem que manter os cuidados, porque a pessoa, ela pode ter uma certa imunidade, mas ela ainda pode transmitir pelo contato, né? Ela pode, vai no ônibus, por exemplo, ter contato com uma superfície contaminada, chegar na empresa e encostar em outra pessoa e contaminar, mesmo ela já tendo a imunidade, né? Entre aspas, né? Então, vai, a sorologia serviria para esse fim, para saber quem teve já, né? Agora, para saber quem tem que ser o PCR, tem que ter um método para isso. E essa questão de quem já teve, está imune, não tem mais, isso hoje é passivo ou ainda gera conflito entre os médicos? Isso a gente tem que aguardar para ter uma opinião conclusiva a respeito, né? Porque a gente tem poucos meses de doença para saber se. Eu já ouvi falar, mas a imunidade dura 1 ano, mas como vai saber se dura 1 ano se a gente nem tem 1 ano de doença, né? Então a gente precisa chegar a 1 ano para saber se a gente vai ter 1 ano de imunidade, né? Na minha opinião, essa imunidade deve ser mais duradoura, porque senão a gente já ia ver surto de novo na China, surto de novo na Itália, porque as pessoas já passaram o prazo, a imunidade já estaria vencendo, elas estariam se recontaminando, né? E isso a gente não tem visto. Então, eu acho que tende a ser duradoura essa imunidade, sim, né? Agora, para ter certeza, a gente vai ter que esperar o tempo, né, para ver se é 1 ano, se é definitiva, né? Como que vai ser? Não é como uma cachumba, por exemplo, né? A pessoa teve cachumba uma vez na vida, não vai ter nunca mais, né? Pois é. Você acha que o Covid é a mesma coisa ou ele é como o H1N1, que tempos em tempos você tem a gripe? Então, a questão toda também tem a questão da mutação do vírus, né? O H1N1, por exemplo, ele muda toda hora, tanto que todo ano a gente tem que tomar vacina. Ainda não se sabe isso, né? Tem três tipos de cepa de vírus circulando no Brasil, por exemplo. Então a gente não sabe, mas independente disso, quem já tiver tido contato com um deles, provavelmente, ainda que ele se recontamine, ele vai ter uma infecção mais branda, porque o organismo já reconhece, né? Hoje, quem se contamina, a gente está se contaminando pela primeira vez. Então, é uma incógnita saber como a pessoa vai reagir àquela infecção da primeira vez, né? Agora, doutor Alberto, o que a gente tem percebido é que no começo, né, se bateu muito de que era uma doença, um vírus muito perigoso para as pessoas de uma determinada faixa etária, mais de 60, 65 anos. Depois a gente falou, olha, ela também é problemática para quem é obeso, depois para quem diabetes, depois para quem tem pressão alta, enfim, continua sendo assim, né? Ou ela não dá para saber, né? Ou ela é letal para qualquer um, porque a gente vê muitos jovens atletas, né, que não tem nenhum histórico de comorbidade alguma e de repente a pessoa tem uma complicação danada e morre. Qual que é o consenso desse momento aí, né? 4 meses depois, né, da chegada da pandemia. As pessoas que têm essas comorbidades que a gente chama, né? Diabetes, pressão alta,
obesidade, doenças pulmonares, problemas de imunidade, doenças renais, elas têm maior chance de complicar, realmente. Estatisticamente, são as que mais complicam. É lógico que esse é o problema também. As pessoas jovens têm menos chance de complicar, mas elas não estão livres disso. As crianças são as que menos complicam, por exemplo, mas também complicam. Algumas delas também evoluem mal. Tem algumas teorias para isso, né? De fator genético, de grupo sanguíneo, de receptores que são o que o vírus usa para entrar dentro da célula, né? Mas ainda não se sabe exatamente, porque seria muito bom se a gente soubesse, né? Olha, eu tenho o grupo A, por exemplo, que é o que se tem falado agora essa última semana. Eu sou do grupo A sanguíneo, então eu sou mais vulnerável, eu tenho que me cuidar. Mas ainda não se sabe, né? Na verdade, a maioria das pessoas evolui bem, apesar, né? Você vê, tem gente com idade, 100 anos, com diabetes, pressão alta, que evolui bem também, né? Esse é o grande desafio da Covid-19, né? É tentar lidar com todas essas variáveis, né? Por que que o respirador, né, acaba sendo o elemento-chave na recuperação de quem a doença atingiu de uma forma mais violenta? Então, o pulmão, o organismo, ele entra num estado de inflamação generalizada, né? O órgão principal que é atacado ali é o pulmão. Então, dificulta a troca de gases, né? A respiração no pulmão. Então, o respirador ajuda a jogar o ar direto lá, sem que a pessoa tenha que fazer aquele esforço. Né, ajuda a jogar um ar com mais um oxigênio com mais concentração, então ela consegue manter as funções vitais, né? Junto com o pulmão, o coração está inflamado, os rins estão inflamados, então o respirador e alguém que saiba operar o respirador é fundamental, com certeza. Alberto, você tem visto no seu dia a dia de trabalho, né, como médico e como perito judicial, um movimento nos números, vamos chamar assim, em relação a aspectos emocionais? Né? Você tem os aspectos da doença em si, né, e você tem percebido aspectos emocionais das pessoas sendo mais atingidas nessa área, em razão do isolamento, em razão do vírus? Ah, olha, eu tenho visto bastante, viu? Tem gente que sente falta de ar, e aí já começa a achar que está contaminado, e não é. Teve uma pessoa que achou que estava contaminada, fez o teste, deu negativo. Ela fez uma. O médico desconfiou tanto, porque assim, a gente não pode menosprezar hoje um sintoma desse, né? Você sente falta de ar, cansaço, né? E como é um pouco inespecífico, não é todo mundo que tem a forma mais grave, né? Tá com febre, é minoria. Então o médico o que fez? Pediu uma tomografia para a pessoa. Então ela tinha um teste negativo e uma tomografia negativa. Aí melhorou a falta de ar, entendeu? Então, e teve um outro funcionário que também teve que tomar, foi medicada para isso, por conta de ansiedade, né? Principalmente quem tem que lidar com mais funcionários, que tem que saber quem fica, quem vai, quem afasta, quem foi o contato próximo. Tá bem complicada essa situação, né? Gera bastante ansiedade e tensão em todo mundo, né? Todo mundo bastante preocupado, né? O que a gente tem visto é essa realidade. O senhor acha que essa questão, né, dessa angústia, vamos dizer assim, ela piora pelo que as pessoas estão acompanhando na imprensa tradicional e principalmente pelo que estão acompanhando nas redes sociais, e aí mais especificamente no WhatsApp, que Nossa, virou mãe. um grande disseminador de terror, né?
Meu Deus do céu. Eu tenho que, olha, eu vou falar uma coisa. Eu tenho que desmentir todo dia para minha sogra alguma dessas conversas. Né? Todo dia. Todo dia ela manda uma história para mim falando assim: ah, mas você viu isso? Eu falei: mas espera, igual agora esse negócio da disseminação pelo ar. Vamos esperar para ver como é que é, né? Vamos ver como os detalhes dessa história, né? Não vamos sair por aí colocando tudo como, né, já batendo um martelo, mas o WhatsApp é, nossa senhora, é uma ferramenta de praticamente desinformação. É lógico, a imprensa mostra o que está acontecendo, e mas o que mais agora tem deixado as pessoas preocupadas é que a doença tem se aproximado delas, né? Eu vejo isso. É o vizinho, é o parente, é alguém que você conhece que morreu. Então, isso tem gerado bastante ansiedade, né? Antes a gente via os números na televisão, mas não via a doença próxima da gente, né? Agora, todo mundo conhece alguém que teve, alguém que morreu. Então, isso tudo acho que tem gerado bastante preocupação e ansiedade, né? Agora, a conversa de WhatsApp é terrível, né? Por isso que é importante ter um médico para perguntar e para confirmar, né? Então, uma coisa. Agora, o senhor é da opinião, né? Aí vamos falar agora um pouco do presidente da República, né? Ele reluta em aceitar a gravidade dessa doença. Mas ontem ele usou uma expressão, né, que é como uma chuva. Né? Todo mundo uma hora vai se molhar. O senhor acredita que sem a vacina todo mundo uma hora vai pegar a Covid? Eu acho que a tendência é que todo mundo vá pegando a Covid, né? A diferença, para quem pegar depois, vai ser que vai ter um tratamento mais estabelecido, né? Vai ter rotinas, condutas no hospital, o médico já vai estar mais acostumado com isso. A diferença de quem pegar por último vai ser essa. Né? Vai ser melhor tratado, porque a doença já vai ser melhor entendida também. Então, é lógico, todo mundo está na chuva, né? Todo mundo tende a pegar, mas quem pegar por último vai estar numa situação melhor, mais confortável. Então, no, no, eu não sou favorável a essa política de ah, vamos pegar, vamos andar sem máscara. Eu não sou favorável a isso. Eu acho que vamos aprender com isso e aí a gente tem a chance de ser melhor tratado lá na frente, né? Já está sendo melhor tratado do que quem pegou 2 meses atrás. Agora imagina daqui 2 meses, vai estar melhor ainda a situação, né? Então, eu acho que tem que ser assim. Bom, são 15 horas e 42 minutos. A gente está aqui numa live, né, com o doutor Alberto, que é perito judicial, médico do trabalho, num evento da Associação Comercial de Sorocaba, através da SEMEC, né, que é o Conselho da Mulher Empreendedora e da Cultura, numa parceria com a PRH. Estamos falando das questões envolvendo esse momento que a gente está vivendo de pandemia e os cuidados que as empresas têm que ter, né? E o doutor Alberto está trazendo esclarecimentos muito importantes para a gente em relação a tudo isso. A Larissa está acompanhando as pessoas que estão conectadas com a gente aqui nessa transmissão. Já já, quem quiser fazer pergunta, está aberto, né? A gente vai encaminhar para o doutor Alberto. A Larissa já já coloca no ar essas perguntas. E a gente tem aí mais 15 minutos de bate-papo, doutor Alberto. Já estamos caminhando para o final. Eu queria que você falasse um pouco, né, diante, quer dizer, a vacina é o caminho, de um jeito ou de outro as pessoas vão ser contaminadas, ou quem está na linha de frente do tratamento já está numa posição muito mais confortável do que teve lá atrás, 2, 3 meses atrás. E a questão que eu coloco para o senhor agora diz respeito, né, qual que é o conselho que o médico dá para os gestores das empresas, né? Você tem uma relação com o seu imediato dentro da empresa, que vai ter uma relação com o dono da empresa. No comércio, né, muitas vezes a empresa
de segurança do trabalho, ela tem a relação direta com o dono da loja, do comércio, com o serviço. Que temos, né, o senhor aconselharia que essa conversa se desse, tanto por parte técnica do médico, como da parte do dono da empresa. Ou seja, a relação entre esses dois momentos, salvar vidas e não quebrar o negócio. Esse é a grande pergunta, né? Quando se fala em isolamento, eu era a favor de que esse isolamento fosse mais rigoroso no começo, né? Para a gente conseguir diminuir logo os casos, né? E diminuir a curva de contágio. E numa no, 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 a gente tem 100 dias já praticamente de um Mais de 100, isolamento. 112. Então, um isolamento que não foi nem lá nem cá, a gente nem fechou nem abriu, né? A gente ficou no meio termo, né? Se a gente tivesse fechado 2 meses, por exemplo, hoje a gente já estaria numa uma fase mais confortável, né? De contágio, e as empresas já podiam estar funcionando melhor. Mas não foi o que aconteceu, né? Então, a gente tem que conviver com essa realidade, e o que a empresa ela tem que ter muito rigorosa as medidas que precisam ser tomadas dentro da empresa. Ela tem que documentar isso, que é fundamental. A gente não sabe qual a repercussão que pode ter isso, essa doença mais para frente, né, em relação a processos, a mesmo se aconteça alguns casos dentro e tem uma fiscalização e tem algumas empresas que tiveram que fechar, né? Então, as medidas todas de distanciamento, de orientação, de máscara, de troca de máscara, dos cuidados da entrada, de aferição de temperatura, identificar quem são os assintomáticos, não menosprezar os assintomáticos, né? Ah, não, não estou sentindo nada, deixa eu trabalhar, porque ele pode estar tá no senti não pode não estar sentindo nada, mas ele pode transmitir para alguém que vai sentir e vai ser gravemente acometido pela doença, né? Então, eu acho que o principal conselho é esse: não menosprezar, fazer tudo o que tem que ser feito, né? E documentar tudo o que está sendo feito, né? De preferência com os funcionários todos tomando ciência do que está sendo feito, para a gente ter certeza que eles entendem e reconhecem a importância do momento, né? Eu acho que isso é o. Resumindo, eu acho que é o mais importante para a empresa, né? Do meu ponto de vista como médico do trabalho e depois como perito judicial. Isso que eu ia falar, né? Você tem nesses dois aspectos, né? Essa questão, a consciência de que o médico do trabalho é alguém que está lá para proteger a empresa, ou o senhor encontra resistência nesse? Às Dura, né? vezes as pessoas, eu como trabalho com muitas empresas, né, tem pessoas, agora menos, né, agora menos, mas no começo muita gente achava um pouco exagerado essas medidas todas, né. A chance que a gente teve no Brasil, talvez a gente não tenha aproveitado muito, porque a gente viu acontecer na China, a gente viu acontecer na Itália, a gente viu acontecer na Espanha, a gente viu acontecer nos Estados Unidos. Então a gente sabe como funcionou lá e a gente podia antecipar algumas coisas, né? Então, no começo, eu via que eu falava e tal, e as pessoas achavam um pouco exagerado. Não, mas como assim? Vai afastar, mas olha, foi muito rápido. Então teve um pouco de resistência, mas agora, como a doença chegou mesmo, né? Então agora eu vejo menos resistência por parte das empresas quando você fala que tem que afastar, que mesmo o que não tem nada, mesmo o que teve contato, agora eu acho que está sendo mais, eu tô sentindo menos resistência por esse lado. É uma doença do trabalho, a gente já pode dizer isso? Isso aí vai ser, olha, por isso que eu falo, tem que documentar,
Porque eu já ouvi muita gente falar, não, isso aí não vai acometer a empresa, mais é para o hospital, né? O hospital está dia a dia com pessoas contaminadas, né? Na UTI e tal, mas, e a empresa não. Mas, como quem lida com perícia judicial, com justiça do trabalho, sabe que tem muitas doenças que não são típicas do trabalho e ainda assim são consideradas como doença ocupacional, né? Para o INSS, não, talvez, né? Eu ainda não sei como está essa relação, essa questão com o INSS. Eu fui perito do INSS também um tempo, mas eu ainda não sei como está essa relação com o INSS. Mas para a Justiça do Trabalho, a hora que entrar em fase de perícia, eu entendo que o perito deve analisar a documentação do que foi feito para evitar o contágio dentro da empresa. Então, se você tiver uma documentação, né, bem feita, Sólida, né? sólida, isso vai dificultar essa relação de nexo causal, né? Então, por isso que eu falo como perito que, assim, a documentação é uma das coisas mais importantes que deve ser feita hoje. Tá certo. Mandar um abraço para o Sérgio Reze, presidente da Associação Comercial, que está nos assistindo. Um abraço para a Denise Batistella, que é diretora da Associação Comercial e também presidente da TRH, que está proporcionando essa nossa conversa aqui. Um abraço para Leila Rovella, né, que é presidente do SEMEC, que é esse braço da Associação Comercial que está promovendo essa nossa conversa em parceria com a TRH. Olha, a Yara Paulino, que está acompanhando a gente, Alberto, ela faz uma pergunta. Ela disse assim: em relação aos sapatos, o vírus pode caminhar em nosso solado mesmo ou não? Então, uma das formas de transmissão não, mas de eliminação do vírus, isso é científico, é comprovado. A gente elimina o vírus pelas fezes, né? Então, considerar que você pode pisar em alguma coisa no, na rua e tal, pode ter. Fora que tem gente que anda na rua cuspindo e o vírus está presente nas secreções. Então, é bem prudente, principalmente chegando em casa, deixar o sapato do lado de fora, né? Tá certo. Ó, o Vinícius Machado também está acompanhando a gente. Ele disse: em caso de sintomas, devemos ir ao médico ou permanecer em casa? O que é recomendado? Aí vai depender do seu estado, né? A tendência, a maioria das pessoas deve ter uma gripe, um sintoma leve, né? Uma indisposição e tal. Isso daí. Você vai ter essa percepção. Eu não iria. Se eu me sentisse assim, com um pouquinho de dor de cabeça e tal, eu ficaria em casa e acompanhando, né? Se tiver, você vê que tá um pouquinho de falta de ar e tal, aí sim, procurar um médico. Mas com sintomas leves, é diferente para a empresa. A empresa é importante saber disso daí para poder testar e tomar atitudes. Agora, pensando de forma individual, a pessoa lá em casa, com sintomas assim, é só acompanhar, né? Tá. A Mara Miralha, ela diz o seguinte, né? Se o meu funcionário pegar Covid dentro da minha empresa, né, como empreendedora, o que que ela deve fazer? Ela diz que tem um comércio essencial no mercado de bairro. Mercado de bairro. A primeira coisa é afastar, né? Afasta assim que começar, assim que tiver a suspeita do diagnóstico. Afasta, testa, né? Se essa for a conduta que ela achar melhor, se ela tiver essa possibilidade de testar, e depois tem critério para definir quem são os contatos próximos, né? Com o que ficou mais tempo próximo, sem proteção e tal, e aí acompanhar esses que foram os contatos próximos e eventualmente até afastar os contatos mais próximos, né? Tá certo. Olha, uma última pergunta, doutor Roberto. Ela vem da Juliana Batista. É um caso que o senhor falou bastante, né? E são os testes. Mas ela insiste na pergunta e talvez se eu pudesse fazer um novo resumo, pudesse esclarecer para ela. Ela pergunta como que funciona quando o funcionário está sob suspeita. Qual que é o passo a passo no posto de saúde, né? Quantos dias precisa para esperar o exame? Ela disse que viu o caso de um funcionário que alegou que tinha que esperar o oitavo dia para fazer o exame. E aí, o que que ela faz com o funcionário nesses oito Então, dias?
Ela viu casos de que faz o procedimento no ato e o resultado fica pronto no dia seguinte. O senhor já falou um pouco disso, mas eu peço que o senhor, né, Não, para a gente fechar, a gente tem mais 5 minutos aí, faça um resumo. isso é natural, é a dúvida muito grande, todo mundo tem muita dúvida em relação aos testes, né? Na fase inicial de sintomas, o teste que tem que ser feito é o PCR, que é aquele do swab, que é o cotonete, que é introduzido no nariz e analisado a secreção. Ele deve ser feito do terceiro dia ao oitavo dia de sintomas. Ponto. Né? É isso aí. O primeiro teste a ser feito para ver se a pessoa está ou não com o vírus é o PCR. Passou essa fase de 8, 10 dias, aí não adianta mais fazer o PCR, porque o vírus já começa a diminuir e os anticorpos começam a subir. Então a gente vai pesquisar o quê? A gente vai pesquisar os anticorpos, que são o IgM, a imunoglobulina M e a imunoglobulina G, que é IgM e IgG. Então, depois de 10 dias, preferencialmente depois de 14 dias, o exame tem que ser feito, são esses dois aí, IgM e IgG, né? Para não gerar dúvida. Resumidamente, é isso daí. Acho que deu para entender bem, né? Porque, como eu falei quando o senhor estava explicando, não é algo simples, né? Mas aparecendo, o que vale mesmo é esse senso de responsabilidade, das pessoas. E aí, o momento inicial, o médico vai saber, que teste que deve aplicar. Enfim, doutor Roberto, queria agradecer a sua participação aqui, né, nesse chamado webinar, né, a promoção, né, desses bate-papos, né, que tem sido feito com frequência pela Associação Comercial. Acho que essa, não estou enganado, a nossa quinta conversa já, quinta ou sexta. E aí o tema agora, saúde, né, entendendo as diferenças aí dos testes do Covid. O Alberto Felipe, médico do trabalho, perito judicial, nesse evento que tem a promoção da Associação Comercial de Sorocaba, através, né, do Conselho da Mulher Empreendedora da Cultura, numa parceria com a Associação dos Profissionais de Recursos Humanos, a PRH. Queria muito agradecer a sua participação, né, e deixo aberto esse momento para suas despedidas, suas considerações finais. Ah, eu que agradeço. É sempre uma satisfação poder falar disso, tentar ajudar, esclarecer, né? Porque a gente tem vivido, quem está nessa linha de frente tem vivido isso desde março, essa questão. Então é importante esclarecer, porque tem muitas dúvidas realmente, né? Então eu agradeço bastante essa oportunidade. Eu não sei se tem como disponibilizar, mas eu fico à disposição. Quem precisar tirar alguma dúvida, fazer algum questionamento, eu estou à disposição. E é isso. Vamos até a próxima. Eu aguardo aí uma nova oportunidade. Tomara que seja para a gente falar de algo A vacina. diferente, que a gente venha falar da vacina, de algo mais próximo daquilo que a gente estamos chamando de novo normal. Um abraço, obrigado, meu velho. Imagina, eu que agradeço. Um abraço a todos aí. Obrigado, Larissa. Tchau para todo mundo, até uma próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.